O chefe chegou de nós. Só para os cavalos partir. Graças a Deus. E o Luís, onde está? O Luís? O Luís está oculto atrás do mar. Ali vai, ali vai. Domingo, pronto? Vai para o teu posto. E se és que está a jogar, já sabes o teu sinal. Está direito, meu filho, está direito. Estás certo que não há filho. Nenhum. Teu padrinho, neste momento, está bem longe daqui. Podes descer sem medo, Maria Marcela. Vai ser um punho bonito quando eu voltar. Eu bem sei que tu és capaz, meu bom general. Sempre tens gênio. Porém, necessitava falar sem testemunho. E prefiro que me castigue por esta falta do que perder a ocasião, precisamente agora que tanto nos interessa. Espera um instante para cá deste. Em bom nome de ti, sou castigado com toda a certeza. Aqui estou. Domingos? Pronto. Estava muito sentido. Alerta. Alerta está. Com quem então não há remédio? Ai, Luís, pelo menos não vejo nenhum. Hoje cheguei este maldito homem. Bem sabes que meu padrinho... É implacável, sei. Porém, se tu não vês remédio, eu encontrarei. Como? Como? Vou dizer, mas não tem segredo. Quando chegar o senhor Pantaleão, que o diário confunda, chame-o e digo que nos amamos. Ou ele renuncia a casar contigo, ou então ele estrangula. Fazila bonita, este expediente não serviria. Tu conheces bem meu padrinho. E tratando-se de um filho, de um antigo companheiro e amigo, jamais perdoaria que fizesse a menor violência. Mas eu não vejo outro modo de arranjar as coisas. Quem sabe? Eu também, na verdade, não vejo nenhum. Porém, talvez com o tempo. Mas temos acaso tempo. Hoje vem esse homem a quem eu aborreço mesmo antes de conhecer. E não se retira da ideia que há de ser um tipo muito esquisito. Por força, um rude campónio, um regaço de aldeia. Mas que demónio inspiraria do teu padrinho a ideia de semelhante casamento? Muito creio, um antigo convento de família. Muitas vezes ouvi meu padrinho falar deste plano. Então já vês que a coisa é séria. Séria? E muito séria. Alerta! Adeus, povo! Então, tu vais aos nabos ou vais às tabiças? Ai, que beleza, Lourdes! Ah, Zé! Hoje estou a ficar um papo! Isto é, se ele ainda não perdeu a carteira! Ai, que não me aguentes! Como é que se venha de dentro? Ah, sim, tu tens medo de comer. Hoje dá agora um papo. Estás, tens pingado e estás fugando com as mulheres. Então espera! Espera que eu já vou ver o nosso comer. Olha, como estou magalo com cara de pá. Ah, isto para cara de pá? É, cara de pá, não. Nada só para tomar daquilo, é que isso que eu tenho que Eu estou a tom mamar. E estes? Pelos vistos, a sopeirinha não gosta aqui de meio ali. Ainda por cima me chama cara de pá. Mesmo não há vida como a da paisada. Pobres militares. Quando somos soldados na tropa, olha, ninguém nos liga. Ninguém nos liga. Mesmo um soldado não é ninguém. Mas ninguém me tira da caixa de espirulitos que um militar na tropa sempre é alguém. Não, não é um animal, mas é um homem que fez o nosso Portugal. Cá para o amigo Domingos, para as sopeiras. Ai, se elas são praças velhas. É assim, assim, volta e meia, damos uma curva. Mas povo de Magala nem pode ir à fala. E a nossa mãe? Essa é que nunca nos esquece. E a nossa pátria também. Tem o rancho, o café, o casqueiro, a nossa terra, as pigarras, as chilas. Enfim, é esta a sina dos domingos. E de todos que andam vestidos como eu. Thank you.
que dizes tu, esponjado, não? Eu não disse nada, minha senhora. Eu não disse nada, nada. Não disse as pessoas. Disse então ao correu Peixão e ainda disse mais. Tinha abrado as armas e que era uma bala lasca. Mas desde já ficas sabendo. Foi imediatamente disser ao comandante que me chamasse uma bala lasca de um grande Peixão. Perdão, minha senhora, perdão, minha senhora, mas é que eu... Ah, minha senhora, mas é que eu... Eu julgava quando pensava, não falava, minha senhora. Porque ela diz é má e bruxa. Por agora fica assim, mas ai, pedido que ela já aprenda com comigo. Tem cuidadinho, meu filho. Fim de citação. Nunca me aconteceu uma coisa assim. Pela primeira vez que plantaram aqui à porta do quartel. E olha que eu tenho passado aqui os meus cagaços, não é, Jesus? Até estou a suar. Não se vê nem se ouve ninguém. Ah, pois, deve ser a hora da sexta. Ah, eu também vou aliviar as minhas mágoas. Sim, porque eu só penso nela. Na minha querida Gabriela. Peça que está sempre pelo beicinho. Oh, mas que triste vida a minha, a vida de um soldado. Triste vida de um soldado, quando a militar na tropa não o deixa ir à fala, nem sequer com a cachoma. Uma galinha está de guarda, está cumprindo o seu dever. Quando as veras enviadas não sabe o que fazer. Quando desça a nova canta junto à sua Gabriela, de pronto logo se espanta e se derruba com a costela, o que era dele, o que era dela. Tu estavas a cantar, seu maroto. Eu? Não era eu, mas estava. Trabalho na tropa é cantar. Ô, cara, o nosso general já chegou, já ouvistes, já entrou. Ah, mas para acabar com as suas perguntas, já lhe vou dizer, meu tenente. Não chegou o general, eu não ouvi o general, nem entrou o general. E com tantas conversas, o meu tenente estava a pôr a cabeça em sal. Ai, que grande número me sei este procurador dos grandes. Ai, tá. Eu previno-te já. Quando ele vier, grita às armas. Mas que tal estão quietas de tenente? Mas para querer que eu grite às armas? Isso é que não. Pois sim. Tudo o amor vence quando é sincero e partilhado por igual. Sempre somos dois contra um só. Connosco não acontecerá assim. Eu conheço bem o meu padrinho. Embora estime muito, ou talvez vaidoso como é da sua fidalguia. Ora a Deus, será assim que ele pensa, mas não é assim que deve ser. Não é, mas há de ser como ele... Para! Como? Luís, o senhor para quem estas horas? Muito bons dias, minha senhora. Levantem-me cedo para fazer o café de senhor general. Por isso, não reparo no atrás. É seu gosto. É seu gosto, minha senhora. Ah, vejam-me ainda aqui estas horas. Sempre me despedi de padrinho. Mas como naquele momento chegou Luís, demorei-me a falar com ele. É desgraça de haver vindo, com alguns minutos de atraso, para proporcionar as ordens do meu general. Proporcionou uma aventura saudável à menina Estela e assim também. És muito esperto, mas a mim não me enganas tu. Na verdade, o senhor Luís teve uma extrema delicadeza. E por isso não sentirei o castigo que o general me queira dar. Se alguma coisa serve, a minha prática de influência para com o senhor João Luís, queira que é da melhor maneira que lhe darei este favor e espero. Muito obrigado, minha senhora. Acho sempre a fazer tais declarações ao meu general. Então, convido.
tomar uma chave de café na companhia da menina Estela e da minha, aceitam. Com todo o gosto, não pode ser. Cala-te! Eu também quero, eu também quero. Eu vou, sim senhor, eu vou. Ah, esta maldita não me chama se para o nome do vestido. Vamos, lembre-se, menina, que deve tratar do seu vestuário por causa do seu noivo. Ah, eu tenho muito tempo. Está decidido. Quando chegar esse homem, atire-me ao bem. Prudência, por Deus. Vamos. Eu vou andando. Não se demorem. Paz de Deus, esteja convosco. Bons dias, Abade João. Paciente logo pela manhã, Sr. Abade. Não, minha filha. Vou ao caminho da igreja. Mas como ainda cedo, lembrei-me de ir cumprimentá-la assim e a Dom Luís. Meu padrinho não se encontra no regimento. Acaba de sair. Voltarei noutra altura. Vinha participar e vou para a aldeia. Fui transferido para lá. E digo-vos que vou satisfeito. Já tinha saudades. Como vai o João Diogo, o senhor seu pai? Sempre o mesmo agarrado à terra. Sempre te ouço os seus deveres para com Dom Luís. Sim. Há muitos anos que eu responsável pelas propriedades de Dom Luís, que o destino com a mais profunda amizade e consideração. Ainda não tinhas nascido, já João Diogo, o teu pai, era o homem da máxima confiança de Dom Luís, o teu general. Quem havia de dizer, pai e filho. Sim, senhor Abade. Meu pai é um grande servidor do general. É o homem das quintas. O homem que passa a vida no labor infernal. E talvez para um dia ser atirado ao fim. Sossego, Luís. Tenha calma. Dom Luís não será assim tão mal. E quando o meu general souber do nosso amor? Luís, e desde quando amas Estela? Da minha infância. Luís. Sim, Estela. Desde criança, desde sempre, foste a escolhida do meu coração. A menina Estela, não vê jeito no seu padrinho de cá? Não, abaixo mal. Meu padrinho nada sabe do nosso amor. E com o feitio que ele tem, não me atrevo a dizer-lhe. Ele quer casá-la com outro, com tal senhor Pantaleão, que o diário é. Casá-la com outro. Vale ao Deus. O foi, diário, senhor Abate. Nada, meus filhos. É que já vou atrasado para celebrar a Santa Missa. Creia em Deus. A Deus, nada é impossível. Adeus, meus filhos. E que Deus vos abençoe. Adeus, senhor Abate. E quando Dom Luís, o general souber que o tenente Luís é, eu não sei. Não sei como dizer. Já sei. Luís, meu padrinho já me falou em ir descansar para a aldeia. Sente-se bem e cansado. E não sei se vá, será melhor. Vai, Estela, vai. Em breve, eu também estarei para sempre a teu lado. Além do mais, meu pai em todas as cartas fala em ti. Serás um raio de sol para o meu velho pai. Ele sabe do nosso amor. Apesar de seres a estimada Dom Luís e eu, filho do seu servo, ele prometeu interceder por nós quando o Luís regressar à sua velha quinta. Luís, meu Luís, que Deus nos ajude no nosso amor. Senhora desta casa. Sim, senhor.
deseja. Mora aqui Dom Luís, o general. Mora, mora, senhor padre. Mas o que quer? Terei vê-lo. Quando ele voltar, eu creio que não haverá dificuldades. Como? Vou sair tão cedo? Saiu, saiu, sim, senhora, saiu. Ele foi esperar uma pessoa que devia ter chegado no comboio das 6 horas, no tal senhor. O senhor Pé. Pantaleão! Pantaleão! Não sei o quê! O que disse? Pantaleão? Sim, senhor, sim, senhor! Pantaleão! Ai, mas Deus queira que dê um estouro como uma castanha! Olha, olha, obrigado por trabalhar como um burro! Para preparar as coisas para o receber! Ai, maldito seja ele e toda a sua raça! Muito obrigado, Luís. Muito obrigado. É, é. Esteja quieto. Este diabo enlouqueceu. É possível. Começou-me o general da minha chegada. E então designar-se fazer preparativos e pessoalmente receber. É demasiada honra para mim. Ah, mas o que é que diz este jacaré lanço? E então eu estou chorando de alegria. O meu antigo coronel não esqueceu o pobre do Pantaleão. O general disse que sou o ex do Pantaleão. Recebeu tão forte um pobre diabo como eu. Eu não sei. Não sei como é de agradecer. Ai, mas cara tão feia faz quando chora. O senhor é Pantaleão, meu caro amigo. Pedro Pantaleão, este antigo camarada que o general foi estrado. Mas com certeza que é o senhor? Sim, homem, sou eu mesmo. O que tenho isso extraordinário? Diz-me que está a olhar para mim assim com um modo espantado. É por nada, por nada. Isto é só uma coisa, sabe? Em nome do Pai, Filho. Olha, mas que noivo arranjou o general para a sua terra. De maneira que aqui tem feito preparativos para receber. Ah, sim, senhor, olha. Este pavilhão é a habitação que lhe destinou. Oh, quanto a mudar! É muito catique! Que luxo! Estarei aqui com um príncipe! Oh, meu general! Meu querido general! Eras capaz de te atirar ao fogo por minha causa! O que é que te disse? O que é que te disse? Quero dizer, 1000 vidas que eu tivesse seriam poucas para lhe agradecer! Oh, senhor, mas como se desencontraram lá na estação? Verde, se eu cheguei ontem à noite e quis aproveitar a carroça do Molo Ferreiro, por me custar mais barato. Ai, por ser tão rico e aproveitei uma carroça. É um burrinho? Se me passasse pela cabeça o grande apresente que aqui me esperava, com certeza eu não tinha feito ao meu antigo chefe à ponta de passar uma noite ao relento, sentado num banco da praça, não muito exato por consequência da sua generosa hospitalidade. Da praça? Ao relento! Mas por você, eu não tenho dúvida. Eu vou emendar a minha escotesia. Tome um quarto e vou buscar a minha mala que deixei guardar lá na praça. Dentro de 10 minutos estou de volta. O que eu queria era estar aqui por meio de dinheiro. Mas se por acaso o general me anteceder, faça o sabedor da minha chegada. E diga-lhe que em breve aqui estarei para lhe apresentar os meus respeitosos cumprimentos. Sim, senhor, sim, senhor. Assim farei, sim, senhor. E vou, mas é avisar o tenente. Ah, é? Isto ainda pode ter assim alguma graça. Pode ter. Até já. Até já. Oh, quem podia adivinhar semelhante que se assome? Oh,
geral. Ai, que tromba que ele tem. Mas que focinho de raposa velha. E por este ouro que tanto fizeram mudar aqui em patas de aranha. Nada. Eu vou ver se posso falar ao Tenente Luís e contar o que há passado. Eu vou contigo. Aguardemos a sua chegada.
seus subordinados. É isso mesmo? Sabes o que é dizer subordinado? Nada, andar para trás. Subordinado é os que ficam abaixo deles, são os soldados, os carros, etc. Nada, mas é isso. Abaixo de ti ainda há muita gente, é? É, já. Portanto, o sargento tem que andar bem arrumado, que é para aparecer bem os seus soldados, é? Isto tem que andar aqui, atuar, tal, é? Isto, bom, tu tens engraxado, não te esqueças logo, escoas, dá uma engraxadela nisso para ficar brilhado, tal. Agora isto está aqui para engraxar, o sargento de barriga grande fica muito bem, está? Está muito grande para isso. Ó, matinete, e vem os sargentos, é tudo barriga grande. Consentirá em tal casamento? Oh, senhor Medeiros, o senhor também pertence à família de um general? Pertence. E por isso, para conseguir os seus desejos, obedeça às minhas ordens. Ora é, o senhor ordena e eu obedeço. Eu vim e estou aqui para o que for preciso. Hei de fazer o possível para que ele se aborreça e se vá embora. O senhor está sujeito a tudo quanto se possa exigir. E como eu tenho outros a fazer, obedeça aqui o meu ajudante, que o vai aguentar todas as manobras, e é tudo quanto for suficiente. Domingo, aqui o tens às tuas ordens. E não te esqueças de tudo isso, né? Disposto a obedecer às minhas ordens, não é verdade? Sabe que o serviço militar é difícil assim para pessoas já de uma certa idade. Ora lá, meu sargento, não se esqueça que eu também já fui tronco. Mas a coisa agora é diferente, pá. Eu vou ajudá-lo. Vamos aprender como se deve usar a espingarda. Ah, sim.
que o mármore estou doido da minha filhada, fez a partida de não aparecer depois de ter renunciado a sua vida. Com mil baionetes. É o poder está bem desfiado, senhor. Que faz aqui, estúpido? Às suas ordens. Que quer? Ah, eu que eu digo para não vos ver. Olha, não há tu acabas ou não? Bem, se Vossa Excelência permite, eu... Conclui. Eu tenho um recado para Vossa Excelência. Um recado? De cá. De um cavalheiro que há pouco aqui chegou, meu. Que diz? Estado o amor que para ela consagra e que foi concedido uma autorização para ir à aldeia.
desculpa, mas me senti sincera pensando. Isto é talvez o que ele julga. E que Stella julgará tão bem? A fábula de linguagens. Eu fui dar de falar com ela. A mudança que lhe encontro. A palidez do seu rosto. Está a vossa existência a compreender. Nem será preciso falar, então. Ah, querida. E a espiá-la desta ratoeira que eu tenho armado. Mas não cultes o odioso. É um serviço prestado já à reabilitação da minha casa. Lhe possa permitir pensar numa coisa dessas. Eu consagro em Estela uma grande afeição de pai. Maior que pai posso. Comprometi-me velar pela sua segurança. Fazer a sua felicidade foi um juramento. E com a promessa que fiz a um grande amigo meu, que à hora da sua morte me exigi. João Leão! E quer até a hora da minha cumprir o que prometi. Há dar licença aqui da aula de repartir tudo quanto acaba de ouvir. Como casei das suas terras? Tomei conta delas e delas não têm dado mais contas. Nunca esperei que me agradecesse o esforço que já fiz e continuo a fazer. Restaurando das propriedades, arranjando estas garras das hipotecas intestadas. Fiz o meu dever e como um acordo para bem que nós todos trabalhamos. E ter orgulho em dizer que cumpri também para a generação da cidade, que por uma ou outra espécie de grupo de eventos muito se molesta aqui para esse trabalho. E a mim vem a rever a mudança da sua vida. Ora, realmente, Vossa Excelência acabou com as suas estúdias. Tomou a sério os seus deveres. Pôs cobra a sua dissipação. Não deixava que me desmata atrás, sempre que me desmata fazer entre as 10 e as 11. Estão a ouvir, senhor? Não estou, não, senhor. Eu estou a dizer-lhe a verdade, senhor Dom Luís. Ora, não será a maior afeição que Vossa Excelência consagra à minha afilhada, à sua afilhada, daqui o tempo, meu Luís. E apesar disso, sacrifico-me, fazendo-lhe a vontade deixando ir. A promessa que fez ao moribundo cumpriu o fidal conscienciosamente, deixando casar a sua afilhada com o pedido do seu coração. A ratoeira que me venceu a armar-se não era para matar ninguém. Era para dar a felicidade a quem a merece, senhor General Dom Luís. Mas há uma coisa que não compreendo, João de Ouro. Nem eu preciso te explicar. É os preconceitos da sociedade em que nós vivemos. A sociedade, senhor Monte, é toda a nossa raça que vive hoje, sentem-nos todos. E os tempos são outros. Tanto vivia-se do passado que não precisasse tanta vez nos generar tantos anos para cá. O futuro era o nosso terror e que aumentando dia para dia, havia então a vaidade destas fidalguinhas. E dada-se toda a importância a ela, o diabo as leva quando não faça mais tanto. A fidalguia que se diz para mim, respeita-se. Como se respeita a fidalguia do trabalho, da ordem, da disciplina e a nobreza das suas ações. Agora a nossa fidalguia só uma. É a fidalguia de todos. O bem-estar da nossa parte. E vê-se por horizontes anunciados. Temos confiança no futuro. Agradeço a sua lição social, João Diogo. Mas prova bem que foi. E que ainda podia ser hoje um simples mestre de escola de aldeia. Eu estou a perceber-lhe, a compreender-lhe e a avançar-lhe as intenções. Mas daremos por isso que terminava a conversa. Ainda bem que dá. E talvez que terminizassem as coisas. E alguma coisa útil resulte desta harmonia. Eu vejo em breve estarei formado. E lá na aldeia discutiremos. Oh, ainda bem, final. Eu fico ciente e lá o espero. Oh, eu bem que queria aparecer. Naquela minha saída. Naquela madrugada. Há tratantes que me andam enganar. Mas tem que andar a leste. O general, agora que são elas.
tentação que está chegando. Mas ainda vai ser comigo também. Soldados da guarda! Prendem este homem e levem para a prisão mais rigorosa para que seja castigado severamente. Isto é para que ele não torne a levantar os olhos para aquela a quem alguém espera ansiosamente dar o nome de esposa e também ele espera ansiosamente da sua vida. Não, general! Silêncio! Aqui está o que eu temia. O senhor não deixa. Silêncio, Rosa! Silêncio! E depois, Estela, irei buscar o de noite, já chegou. Ah, já chegou. Não tem outro remédio senão matar aquele maldito. Sim, chegou ontem à noite, mas por qualquer razão não veio atacar. Mas eu vou buscar. Sim, senhor general. Está muito linda. Estou ansiosa para conhecer o noivo. Eu vou-vos, pai. E tu, Estela, dás as ordens necessárias para que o almoço esteja pronto para quando eu voltar. Eu vou já, Sérgio. Guardas! Levem este homem para a vida. As suas ordens, meu general. Oh, com um caindo no laço. Vai ver como pagará. Tão bonito e tão interessante, e vítima da mania disciplinar do senhor general. Ora cá estou. Parece-me que não me lembro. Que desejo tem de ver e dar um abraço do senhor general. Eu creio que para lhe ficar um desgosto era capaz de... Ou é uma dama, a sua esposa sem dúvida, pois o senhor já estava na fé que era viúvo. Está tudo em ordem. Nada falta. Vejamos agora o seu amor. Ou quanto a bondade, minha senhora. Quem é? Ah, cavalheiro. Que caro. Senhora... Mal gosto do general. Sinto que por minha causa. O quê? Que por minha causa se vejam obrigados a sair dos seus arcos. Sinto-os para ti. O quê? Será o senhor por acaso um homem desesperado? O mesmo lugar nem eu se para a servir. Santo Deus! Que noivo! Oh, Estela, como te lamento! Forma de desconfiar. Ontem à noite, minha senhora, para não incomodar Vossa Excelência, esperei. Fez muito mal. Quero cuidar. Todos nós vou guardar-nos com paciência. Mas, minha senhora, e o general? Sem o apoio de carruagem, fui buscar o senhor. Numa carruagem? E eu tomei um abraço para vir mais depressa. Se adivinhasse, não tinha gasto com os troncos. Então, sem dúvida, cruzaram-se para mim. É possível, porém eu tenho que me desculpar, não tenho que dizer. Não fala assim. Desde que o senhor já esteja na nossa companhia, é verdade. E como vão todos lá para sua casa? Todos bem, muito obrigado. Sentemos, batalhão, o senhor permite que me traga uma tal franqueza. Ora, é esse. Esse tratamento para mim é uma honra. Eu não sou de senhor. À sua vontade, isso. Faça as contas que eu não sou ninguém. E pois o senhor conseguiu? Que há motivos para que o trate assim? Motivos? Há sempre sim, compreendo. Há muitos anos que eu não vejo o general, mas sou um verdadeiro e antigo amigo. E mais alguma coisa dentro em pouco? Dentro em pouco? Sim, dentro em pouco. Já compreendo. Ah, sim, agora compreendo. Naturalmente, quer me dar um emprego na sua casa. Oh, minha senhora, quanto lhe agradeço. É verdade. E como passa a dona Mónica? A Mónica? Sim, homem. A Mónica. Se admirou o senhor? Eu admirar? Eu não estou admirar. Quem será a dona Mónica? Pois é verdade. A Mónica está uma mistura de truques. Gordo. Sabia! Oh,
se segurou. Oh, com 600 de teatro. Pronto, ficou completamente bom. E eu que não sei quem é a morte. Parece impossível. Com semelhante padecimento, não é verdade? Cá temos outro. Padecimento falará a ela. Então o que quer a senhora? São a casa da Vitesse. E o tenente? O tenente? O tenente? Sim, o tenente. O senhor deve saber que é assim que ele se chama. O que é feito dele? O tenente? Tem que ser este maldito tenente. O tenente está muito mal. Muito falador. O quê? O que diz o senhor? Falador. Falador, o castigo da dona Mónica. Não, não, não é isso. Eu disse falador? Tem graça. Ladrador. Era o que eu queria dizer. Ladra noite e dia como um cachorro que é. Oh, que estou suado como um cachorro. Então, e sabe incomodar muito? O pobre do senhor Lucas? Sim, incomodo alguma coisa. Porém, ele já está acostumado. Agora aparece o senhor Lucas. Já ligaram um martinho. Coitado, pobrezinho. Tão doente como ele é. É verdade, minha senhora, tão doente. Mas aqui tão bem não é só da doença. Já vê, tem a sua ideia, cuja família, os filhos. Santo Deus! O que está a dizer? Os filhos. Um par de cura com filhos. Filho doente, estendido por um pastor. Ah, era do senhor par de cura que Vossa Excelência falava? Naturalmente. Eu imaginei que se tratava de um senhor Lucas, o pedicário. É verdade. A propósito, o que é feito do outro pedicário, o Tomé Costa? Tomé Costa? Fiquei de usar ao Costa. O Tomé Costa morreu. De veras? Não sei se foi de veras, se foi a brinquear. Não sei se... É verdade. E o Inácio, o gestor? Morreu tão bem. Se a maldita mulher continua a atormentar, eu mato os vizinhos todos. Que lástima. Era um homem tão gracioso. Sim, eu tinha muita graça, mas estou pernito. Graça não acho eu ao que está sucedendo. Então, o senhor traz todos os seus papéis em forma, não é verdade? Todos, sem faltar um. Se o senhor general tiver a bondade de se interessar por mim, creio que muito em breve alcançarei o que ter. Ah, pode ficar descansado, que em poucos dias tudo há de ficar pronto. Oh, minha senhora, quanto lhe agradeço. Não fique agradecido. Pois é da vontade, senhor general. Com certeza também vai aumentar no ordenado. Agora, se me permite, tem muito que fazer. Os seus aposentos são outros. E desde já, fico à sua disposição. Para quando quiseres. Assim que chegar o senhor general, mandarei a visão. Eu terei muito bom. Este diabo é um pau. Até já, Pantaleão. Às ordens de Vossa Excelência. Posso? Já alguém decidimos a puxa que eu vi? Com certeza o raio da mulher voltava por toda a gente lá da aldeia. Já não existia um outro para lá. Eu então sou muito discreto. Não me quis tornar indiscreto. Fazendo perguntas indiscretas, enfim. O que é certo é que eu não queria ser mais bem recebido. Oh, mas quem havia de ser? Eu sempre sou uma besta de mutação. Agora vou espiar a minha nova habitação. O general mandou-me para a prisão. Mas enquanto ele corre à estação em buscar esse maldito noivo, eu voltei porque preciso dizer duas palavras a Estela antes de recolher à prisão. Mas o diabo é se ele volta e me apanha por aqui.
Contado não me falta, mas isto não quer dizer nada. Em breve almoçarei. O senhor general não deve tardar. Isso foi que ainda não fiz dela. E compreendo a sua impaciência. A minha impaciência? Se é, porém já manda por mim. Como vocês se deixam entender? Estela? Quem será se Estela? Justamente, ela aí vem. Cá está ele. A Rosa tinha razão. É um tipo muito esquisito. Oh, por quê? Quem será? Menina? Diga! Sei lá, ouve. Deixe-se com que medo que são agradáveis para a tua pessoa. Hã? Essa coxinha é muito bem adequada, vê-se logo. O senhor já sabe quem eu sou. Não tenho este gosto. Sou a mulher do senhor general. Então, minha senhora, permita que cumprimenta e que lhe ofereça. Claro, senhor. Sabe que os seus cumprimentos me ofendem, avançam e repugnam. Diz? Creio que já devia ter compreendido. Mas já tenho sido bastante pouco ao mal intencionado para não ser dado por entendido. Eu? Mas entendido de quê? É preciso, portanto, que eu falo. Estou resolvida a fazê-lo. Bom, será que eu entendo? Aproveite esta ocasião em que meu padrinho está assim para ter com o senhor uma explicação. Comigo? Sim, com o senhor mesmo. Uma explicação muito clara, muito franca e muito decisiva. Esta também pagou-se da maconeta. Eu vou pôr os pontos nos is. Senhor, é preciso, é absolutamente indispensável que conheci a sua detenção. Temos estrapalhada, posso ver. Mas, considero que a minha proteção não pode ser mais justa. E, além disso, creio que não deve interessar. Como não deve interessar? Não compreendo porque é que a menina há de querer festejar. Eu já vim até aqui, agora deve-se festejar e espero conseguir. Sim, tem razão. Eu sei que o meu padrinho auxilia a sua exigência. Auxilia? Então já vejo. Mas será inútil? Será inútil? E por quê? Será preciso, portanto, que eu for mais claramente? Pois bem, sabe que há outro homem que merece o que o senhor nunca merecerá. Senhor? Outro mais gentil, mais digno do senhor. Mais digno que eu? Porque deste em nome dos meus 30 anos de serviço. E claro que nunca acontecerá o que seja. Isto é o que devemos de ver. E por fim, se continuar, terá que se entender com alguém que faremos mais juízo. Ah, agora faz-me luz. Sem dúvida, a menina protege esse jovem oficial que há pouco também queria que eu renunciasse. Exatamente. E agora que tudo sabe, compreende. Eu compreendo que não existe obstáculo. Como assim? Parece que todos nos podíamos entender. O que diz este homem, meu Deus? A petição deste oficial em nada prejudica a mim. O senhor está doido, sem dúvida, e não estou disposta a ouvir disparados. E digo simplesmente que, apesar de todas as influências que possa ter, nunca, entende bem, nunca abraçarão o que deseja. Viva! Pois, senhores, eu estou aviado. Nesta casa, exceto o criado general, todos declararam em guerra aberta contra mim. Esta moçoura que eu danada comigo. O outro quer matar. Mas por que eu aspiro a enviar o pão para o resto dos meus dias? Eu não posso. Eu não posso compreender. A senhora manda dizer desculpe do almoço tardar tarde, mas é que o senhor general ainda não voltou. Este talvez é que me possa dizer. Diga, meu amigo. O que seja. Esse homem, esse militar, quem é? Militar? Esse militar sou eu não vejo aqui outro. Não, meu amigo, pergunto pelo outro. O outro? Ai, que este dia parece que não conhece o general. É, mas... Mas qual? O tenente.
inteiro queixo. O senhor dali não mama nada. Nem este agora dizer que eu quero casar. Eu vou fazer em Deus. Oh, meu Deus, o que é deste homem para criar nada? Foi, o que é? É que estava aqui a dizer que eu tenho que sequer formar. Quem é que é o é esse que é? Ele estava aqui a dizer uma piada que nunca mais ninguém disse. Ai, Deus, caralho! Ah, que caras! Com mil diabos! Não consegui encontrar o tal batalhão que o diabo leva. Dá licença, meu geral. Gatinha, que já não vejo ninguém diante de mim. Este cabelo bem não chega a ver o homem aqui à frente. Senhor geral, sinto aqui o senhor batalhão. Batalhão? Mas qual batalhão? Tal pantaleão, eu dou um estouro por uma festa da estaria. Mas afinal, quem é você? Sou aquilo que vocês pensam, sabe? Pedro Pantaleão. Antigo mestre da banda de infantaria 5, vossa excelência me mandava há 15 anos. Ah! É você? Vó diabo! O que tem mandado e nada feito? Mas então, ó homem, o que é que você anda para aqui a fazer? Não, general, como deve saber, eu vim por causa da minha reforma. Tal como escrevi, pedindo a sua proteção. Oh, é por causa da sua reforma? Não vou contar tudo ao tempo, isto. Oh, sim. Agora me lembro. Você quer ser reformado, não é verdade? Terei simplesmente, sim, senhor. Já vê, o órgão escangalhou. Não puderam comprar uma. Eu fiquei sem emprego. Sim, e acho que foram razão. Organista sem ordem não serve para nada. Quero saber o que se faz. Sim, era só me bater, senhora, se respeita.
pantanina Estela. O que dizes? Digo que o pantaleão não é o nome da menina Estela. Mas então o que é? Mas é mesmo como os homens indiquem. Quero a sua reforma. É sua reforma? Senhoras. Oxalá fique com a minha tarefa facilitada. Agora vou ver se consigo o meu e o teu passaporte. Para irmos também de férias para a aldeia. E lá a minha presença vai ser surpreendente. Vai, vai, vai ser bonito. Vai ser bonito. O abade foi para a aldeia. O general foi para a aldeia. O tenente vai para a aldeia. Mas o que se irá passar, meu Deus? Amanhã, em que a luz dos olhos voaça nas encostas dos bois beijada pelas águas dos rios, e é nesta tão linda manhã em que cá temos o Fidal. E é também nesta tão linda manhã em que eu espero ansiosamente o meu filho. Olá, cá temos o Fidal. Sim, senhor. Maus diabos me matem se hoje não põe tudo em pratos limpos. Quero dar as minhas contas direitinhas ao Fidal. Quero mostrar a minha honestidade. Veremos. A minha, principalmente, para consigo, era muito ambígua e
visitas, incluindo também solar em que tenho habitado. Não sei se sou eu ainda que estou em dívida, nem quanto o devo, mas preciso declarar esta situação. Mas como de modo urgei indicar a minha independência, dou-lhe todas as garantias possíveis do muito ou pouco que ainda lhe posso dever. A chave da minha casa entregar-lhe-ei logo pela saia. Terei de volvê-la, Fidal, com os meus agradecimentos por tão demasiada generosidade. Mas nunca fui usurado. Não devo nem sequer aceitar tão exagerada garantia. Não sou digno desta confiança com que Vossa Excelência me quer não honrar, mas sim ofender. Isso é motivo para tal procedimento. Tenho por dever e por obrigação não me exceder nem ultrapassar a distância que nos separa. Mas, Fidal, Fidal, não só hoje, neste momento, com a pensão, as minhas fontes de tendência. Que quer dizer com isso? É uma ameaça? Não é, Fidal. É ainda uma condescendência. Ora, tem aqui, Vossa Excelência, a importância da renda de alguns inquilinos. Venda de mato, lenha, fruto e cereais. Onde vai acabar com muito desgaste. E a maior parte do que as terras produzem estão as sementeiras a fazerem-se agora. O que eu tenho a dizer ao Fidal, é que a produção que nos espera, estarem diminuídas as terras das eras antigas, deve ser duas vezes superior à do ano passado. Isto, se Deus não permitir, do contrário. Ah, dispensas assim fora, homens, não dispensem o viajar. Olha, tem aqui já a posta de paz e sintava com o seu nome a quantia de 109.624 escudos, importância total das suas vendas. Terá Vossa Excelência verificar pelo dinheiro e pelos documentos que estão juntos. Dinheiro, João Vidal, dinheiro é que eu pretendo. Deve chegar para a viagem. Quer recibo, não é assim? É seu tempo que passará, Fidal. Mas o que é isto? Não me entrega o que me pertence? A escritura do arrendamento para Vossa Excelência que tem base de manhã e só no dia 31. Já não vem longe, será amanhã. É que deve entregar. Soma comigo, certamente. Não, senhor, está aqui a documentação que se quiser ver. Continua a querer tutelar. Não, senhor, veja, senhor Dom Luís. A dar a nós! A impor-me condições. Oh, senhor. Mas João Diogo! Mas fique para aí saber que posso querer começar por um capricho a nova função que tomei. Se me pertence esse dinheiro, é agora e é já! Não, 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 esse dinheiro não é uma ocasião. Mas porque é que o Fidal tem o direito de fazer um capricho e não ter o capricho de estar no meu direito? Não tomei a palavra! Meu filho. Senhor Dom Luís, venha descansar com o seu quarto.
Olga, deixa-me ficar aqui um quadrinho. Não, vamos. Mãe, é eu, meu filho. Ouvi falar. Era eu que falava. Ah, é o senhor Abate? Oh, o senhor não me como tem passado, né? Na mesma. Adormeceu. Ainda bem. Há pouco falava alto. Era a sonhar com certeza. Não quis então me descansar para o seu quarto? Não, senhor Abate. Tem bom em ficar aqui. Melhor assim. Depois do almoço, passei uma congestão. Um ataque cerebral. Comendo bem como comeu e bebeu, senhor Abate. O que ele bebeu principalmente? Logo receei qualquer coisa. Ao levantar-se da mesa, não ia muito firme nas pernas. Temou em sair. À casa do senhor Dom Diogo. Queria dinheiro. Senhor Dom Luís, naquele estado, torna-se irritável, provocante mesmo. Foi o que há pouco se meteu. Ofendeu João Diogo e Luís tomou a sorteio. Amigo como é de pai, e agora a raiva que tem ao senhor Dom Luís, eu faço ideia. Não vinha dizer nisso. Deu-me de ficar por cá. E vós, e parecer um pouco atrás. Era deste. Luís me atirado a ele. Apertava-lhe fortemente o pescoço. Podia ser uma desgraça. Podia matá-lo. Vai-nos Deus. Se volta a diga, estamos perdidos. Parece trágico dias de ir viajando. A mim ainda nada disse. Sabe, volta. Se isto é um companheiro. Dessa viagem nada sei. Talvez queira-me só. Mas à vontade. Não acha, senhor Abate, que já dorme demais? É natural. O almoço, a mistura de vinhos, depois a fumo só, é bom para um baixo. Deixava-se esses dias de insónias. Contudo, se não despertar, talvez seja melhor chamar o médico. Isto é. Como eu me trouxe muito, ao fundo daquele estado. Queria estar junto de Madrid. Eu hoje não consenti. Obriguei a ir para casa. E João viu? Sei que ficou muito sentido com o que ficou sucedido. Ele que tanto é dedicado para com Dom Luís. E agora o desgosto lá por casa. A falta que vai fazer o rapaz. Parece que vai aprovar. Ó, oh, deixa-me só com isto. Precisando de alguma coisa, chamar-te. Ah, eu morro um abate. Esperava. Eu queria perguntar como foi tudo isso que tanta confusão me fez. O que é de mais natural, senhor? Um sono tem dormido muito sossegado e reparador. Sim, e sonhei um sonho muito confuso, muito extraordinário. Um sonho onde não há verdade. É verdade, verá de pouco a pouco. Como se sente agora? Quase que bem. Passou-me por acordar um pesadelo que tive durante algum tempo. Sinto agora algumas dores aqui no pescoço e o corpo bastante molhado. Parece que deu uma queda quando saí daqui, mas tem consequências de maior feliz mesmo. Mas bom, são poucos. É isto. No entretanto, talvez o médico. Não, Abade João. Eu não caí. Um médico da alma é o que eu preciso. E é o que eu tenho junto. Sim, costumo a lembrar-me agora. Depois do almoço, costumo a recordar bem. Mas, diga-me, Abade. O senhor não me tinha dito que aquela criança, o meu filho, que morrera, disse, mas não afirmei. Mas então não me explica tudo, seu Dom Luís. E é bem simples e rápido que vou dizer. O recém nascido veio eu, como desejado e como pedido. No passado, não havia quem o criasse. Quem lhe desse o alimento que necessitava. Era urgente uma doiva só. Antes conhecer que morresse à toque. Inspirou-me Deus. A mulher de João Teu estava por parte de poucos dias. Que um filhinho que ia esperar a quase a dar à luz. Aceitou. Continuou a amamentar.
foi para ela e para João Diogo, como se aquele tipo fosse. Simples como vencer, Dom Luís. Simples e humano. Um ato no ontem, ao menos, nessa humanidade se praticou. Desígnios de Deus, que suavizam e curam as ruins ações que se cometem, que compõem e emendam as más ideias que nos assaltam. Mas, é então aquele... Senhor Pinto, mas, e que me tentou matar? Não. Queria defender o pai do Luís, sem saber que era Dom Luís o seu pai verdadeiro. Oh, o alívio que sinto agora. O peso que me sai da consciência. Mas, amado João, eu não estou a sonhar ainda. Vai acordar-se. Mas sem influência dos mortos que não deixavam de mim. Amado, eu peço-vos, vai chamar o João Diogo e com ele vem o meu filho. É tarde. Já deve ter partido. Ainda será tempo. Eu irei a cavalo. A galope. Galope. Ao vaso. Que é preciso, senhor? O meu cavalo. O pantaleão do aparelho cavalo. Depressa. Meu Deus! Mas o que é isso? Uma carta? Uma carta de Estela? Uma carta? Tens morrido, padrinho. Não posso desistir ao impulso do meu destino. Perdoa-me, Estela. Rosa, mas que significa isso? Meu Deus, misericórdia! Eu queria fazer a pobre menina. Vamos procurá-la. No rio, ao ficar. Para! Sim, senhora Mar. Desgraçadamente tinha essas ideias. Agora é que eu compreendi. Vamos procurá-la. O seu corpo já não haverá no mesmo. Mas que grande graça, Deus do céu! É tudo, meu castigo! Aqui está a ministra! Isto é como o Luís, mas eu daria um centímetro de tal, que eu ainda queria ter comido toda a força e escorreguei a banheira quase a deitar sobre mim. Era uma desgraça ainda maior, senhor Dom Luís. Padrinho, já lhe pedi perdão na minha carta, mas uma vez lhe peço perdão ainda. E querias-me deixar agora? Em que tudo se pode humanizar. Entrei sem pedir licença, Fidal, mas parece que te dará essa desculpa em troca da sua afinidade e assim ficaremos quitos. Ainda não, João Diogo. Ainda não, porquê? Eu queria que fosse chamar o Luís, o meu filho. O rapaz está ali para partir e como se vai embora, custa nem estar com despedido. O que ele diz é que pede perdão ao Fidal. Luís, meu filho! Luís, vem cá. Vem cá, meu filho. Tu não partes. Eu não posso. Eu sou tão bonito. Mas, de hoje em diante, é dia de festa. Todos logo nos sentaremos à mesa. Vais ter o encargo de continuares a minha descendência, a estirpes fantasiais, de onde eu sei também. Mas para isso, dou-te como esposa a minha afilhada Estela. Não era esta a tua maior ambição? Era sim, meu pai. E será para sempre a grande preocupação de toda a minha vida. Obrigado, meu pai. Meu Deus, como é bondoso comigo. Vai ver como vou dar umas coisas ao meu rosto e como vou ter muitas coisas. Não te darei a passar. O que tem passado por sua causa? Amado João, tinha razão. Há sempre tempo para salvar as almas. E agora, pode absolver-me do pecado. Deus perdoa todo aquele que é reconhecer o seu erro e a humildade. Abati no meu rumo final, mas abençoada a volta sua. Que fez duas felicidades. Engana-se, João Diogo. Foram ainda mais.
com a sua, mas principalmente com a minha. A minha? E agora, desgraçado de mim, fico só no mundo. Abade, vês a minha infelicidade. Vês o meu fim, abade. Vais dar contas a Deus do crime que cometeste. É Deus, querida minha. Vou dar o último beijo, a último adeus. Deixe-me dar o outro, o adeus a despedida. Adeus, meu filho. Fiquei sem ninguém nunca. Tanto trabalhei para te fazer um homem e agora vejo-me abandonar na rua, sem ninguém. Oh, meu filho, vou pedir esmola. Não posso. Não, não, meu pai, não, João, não. Vê-te, meu filho. João de Ouro. Vê-te, oh, senhor Dom Luís. Não sou eu aqui aos seus pés. Que lhe peço perdão. Oh, por tudo bem. Sofremos por minha causa. Sofremos. Mas, de futuro, o meu filho, o pai do meu filho, não estará só no mundo. Oh, não. Continuarás nesta casa com um irmão muito querido. João Diogo, é esta a nossa família. É esta a nossa casa. Oh, tenho por aí tão extraordinária transformação. O general.